e doutor Cláudio Neves, sempre aqui conosco, dentro do quadro Vida Longa. E Vida Longa tem dado o que falar. Eu tenho dito isso reiteradas vezes, tenho batido nesta tecla, porque é justamente aqui em nosso programa Entre Amigos que você fica inteirado a respeito de tudo aquilo pertinente à saúde. Hoje vamos abordar um tema que já abordamos também, mas não de forma detalhada, a respeito dessas tão propagadas vacinas para a doença que acometeu tanta gente pelo mundo inteiro. Doutor Cláudio, me fale a respeito, de uma vez por todas, a respeito desse período tão curto para essas vacinas serem autorizadas por, aqui no Brasil, no caso, a Anvisa, né? E pelo mundo afora, cada país tem o seu órgão regulador. Nós temos conhecimento que a que durou menos tempo passou entre 4 e 6 anos. E como é que pode, num lapso de tempo de 6 meses, aprovar tantas e tantas vacinas? Não seria uma corrida em busca do velocino de ouro, não? Bom, muito bem, Ludwig. Uma pergunta muito boa e que a imprensa tem até discutido pouco essa questão sobre segurança da vacina. Então as pessoas, num desespero realmente grande, começam a buscar e fazer as pesquisas para que haja uma aprovação da vacina o mais breve possível. Isso é entendido, a gente entende, em função da grande mortalidade que aconteceu de súbito, né, na nossa humanidade, e há essa busca. Nós temos algumas questões que não podem deixar de ser esclarecidas, para o bem da ciência. A verdadeira ciência é aquela que trabalha com toda a verdade. Então a gente tem que ter realmente a verdadeira ciência. E aí, se você não responde a todas as perguntas, não tem respostas para todas as perguntas, a ciência está prejudicada. Então nós vamos ter que esclarecer. E é bom polemizar. E vou trazer até algumas questões que podem trazer polêmicas, mas que é importante para o bem da verdade. Uma verdade que nós temos que dizer: precisamos sim de uma vacina segura, principalmente para os grupos de risco, aqueles idosos, hipertensos, diabéticos, pessoas com sobrepeso. Está mostrando que essas pessoas têm um risco de mortalidade maior. É importantíssimo que nós venhamos a garantir uma segurança para essas pessoas que já por quase um ano estão isoladas, vivendo de forma sofridas, né, com sofrimento grande pelo temor, né, o medo, o isolamento e o medo, o temor que faz o sofrimento grande. Então nós temos que respeitar isso e buscar isso. Mas, por outro lado, nós observamos que há, por falha de algumas autoridades aí do Ministério da Saúde, uma falta de iniciativa. O Ministério da Saúde, ele precisa tomar uma posição, porque o que um país como o Brasil, de grande porte, faz, pode repercutir no mundo. E a gente aqui tem que trazer essas polêmicas. Uma das perguntas, Ludwig, antes de falar das vacinas, é: o que há de orientação pelo Ministério da Saúde em nosso país para as pessoas que já foram imunizadas, as que tiveram Covid? Essa é uma pergunta. O que fazer? Essas pessoas, elas precisam serem vacinadas porque elas já estão imunizadas. Se a imunização pelo próprio vírus, que tem 100% das proteínas, não for uma boa imunização, a vacina com parte do vírus ou vírus atenuado não vai também ter eficácia. Então o Ministério precisa responder: se a vacina é eficaz, 95% eficaz, quem já teve o Covid é 100% eficaz, certo? Então você tem risco de reinfecção? Qual é o risco? Qual o percentual de risco? É raro? A gente sabe que é raro. Há uma notícia que foi colocada já esse ano, se vocês colocarem na mídia, vocês vão achar lá a matéria, que não foi passada, parece que a televisão esqueceu de valorizar algumas TVs, a nível nacional principalmente. Se você colocar lá, imunidade forte, Covid, Organização Mundial da Saúde, você colocar isso na internet, você vai ver várias matérias e uma nota do secretário-geral da OMS, da Organização Mundial da Saúde, dizendo que a imunidade pelo Covid é forte. Bom, é duradoura, já tem várias pesquisas mostrando isso. Então, quem já teve Covid tem uma imunidade forte e duradoura. E o que fazer com essas pessoas? Outra pergunta: qual o percentual estimado, Ludwig, que o Ministério da Saúde não divulga, qual o percentual estimado de pessoas no Brasil que já estão imunizadas? Isso é uma pesquisa fácil de fazer, de forma aleatória, uma amostragem de 1.500 pessoas em estados diferentes, você pegar essas pessoas e fazerem testes. Para o Ministério isso é fácil, com a ajuda dos estados, municípios, você pode fazer isso facilmente, você estimar a cada mês quantos por cento da população, qual o percentual da população que já está Covid positivo, com IgG positiva, já está imunizado, para que a gente tenha até uma real necessidade de quanto vai se gastar com vacina, se precisa vacinar a população toda ou não. Precisa saber, quem já teve Covid, está imunizado, precisa vacinar, tem que responder. A imunidade é forte, a Organização Mundial de Saúde... Não tem. A imunidade é forte, a Organização Mundial de Saúde já disse que é.
Agora uma pergunta que essa é preocupante. A vacina é importante, precisamos dela sim. O que é que acontece? Há os testes, a gente só ouve na mídia falar da eficácia. Eficácia, eficácia. Efeito colateral da vacina para quem já teve Covid. As pessoas que já tiveram Covid. É uma outra pergunta que precisa ser respondida. Precisa ser respondida. As pessoas que já tiveram Covid estão cheias de anticorpos. Se tomar a vacina, tem reação? Que reação teria? E agora então, eles querem tornar uma coisa de forma compulsória. Sim, aí, vem um complicador maior. Precisa, se quer tornar obrigatória, precisa para a população toda, antes responder todas as perguntas. As perguntas que a ciência pode responder. Então, há uma falta de esforço, a gente observa uma falta de esforço para equacionar e responder todas as perguntas, até para dar uma segurança maior à população. A gente precisa dessas respostas. Quem já teve Covid? Segundo a Organização Mundial de Saúde, a imunidade é forte. Quem teve Covid tem imunidade forte. Então está com os anticorpos aflorados agora, infecção recente. Vai tomar a vacina, tem reação ou não tem? Então os testes foram feitos, eu estou observando, com pessoas que não tiveram Covid. E os testes com quem já tiveram, para avaliar efeito colateral? Então na vacina precisa ser avaliada não somente a eficácia, mas também os efeitos colaterais. E a população, de forma justa, e a justiça, os técnicos, ministros da justiça, desembargadores, juízes, precisam promotores, principalmente os promotores federais, começarem a fazer essas perguntas ao Ministério da Saúde, porque a população precisa saber toda a verdade sobre a vacina. A gente precisa da eficácia e a gente precisa da segurança. E a segurança não está sendo discutida. Então a gente precisa que se discuta tudo em nome da ciência e da verdade. E a justiça precisa, nesse ponto, também trabalhar. Tem um ponto aí, doutor, que jamais fora questionado por ninguém, nem aqui no Brasil, nem fora do Brasil. Se alguém comentou, foi de forma assim, muito abafada e que não chegou ao conhecimento dos telespectadores, digamos. Nós sabemos que essa doença, ela apareceu no mês de dezembro, janeiro, começou na China, certo. Não é verdade? Vamos admitir que tem seis meses que eles vêm testando essas mais variadas vacinas, que acho que cada país e cada ocidente, pelo menos um país tem uma vacina diferente. Nós sabemos que a poliomielite, nós sabemos que a caxumba, nós sabemos que a gripe, a tuberculose, enfim, todas elas têm a sua eficácia, mas para que eles colocassem, disponibilizassem para que todos recebessem essa vacina, eles utilizaram, digamos que 50% de um determinado público recebia a vacina e 50% recebia o placebo. Depois de um ano esperando alguma reação daquelas pessoas que foram vacinadas, aí sim, ela tem eficácia, vamos disponibilizar. E essa que não tem nem 4, 5, 6 meses. Eu sei, mas a eficácia, eles estão usando critérios. Certamente a Organização Mundial de Saúde, a Anvisa, as autoridades vão avaliar essa questão da eficácia e tecnicamente podem liberar, a gente tem que confiar até nessas autoridades fiscais. Agora a questão é o seguinte, há um viés, você falou muito bem, de qual é o resultado daqui a um ano, dois anos, inclusive dos efeitos colaterais, que é a questão da segurança. E fica aí essa pergunta que promotores, juízes, ministros da justiça que estão já se envolvendo na questão, eles devem começar a provocar durante os processos de levantamento da verdade, até com a participação da justiça, levantar os possíveis efeitos colaterais. E tem outra pergunta que deve ser respondida. Depois da vacina, as pessoas estão liberadas para ficarem sem máscara, para andar à vontade, vacinou, garantiu? Qual a conduta a ser tomada depois das vacinas? Porque aí essa resposta também tem que ser dada agora. Quem já teve Covid é para continuar? Eu tenho idosos sofrendo, isolados dentro de casa, que já tiveram Covid. A Organização Mundial de Saúde diz que a imunidade é forte e esses idosos continuam com medo dentro de casa e usando máscara até morando só. Tem idosos com depressão, assustados. É verdade. E aí não há um posicionamento, você observa que eu não posso sozinho tomar essa posição e ficar dando uma opinião, porque eticamente eu posso estar trazendo um problema, trazendo um conflito. Então eu preciso de um respaldo dos Conselhos Nacionais de Saúde, Ministério da Saúde, para como médico poder orientar meu paciente idoso que já teve Covid e que está em casa, isolado, usando máscara, com medo de uma reinfecção. E, por outro lado, eu já vejo a Organização Mundial de Saúde dizer que a imunidade é forte, adquirida, quem já teve infecção. Mas há uma omissão e aí prejudica até a minha conduta como médico e a gente tem que fazer esse apelo para as autoridades, inclusive para as autoridades da justiça. E se a imunidade é forte, mais uma vez,
precisa vacinar quem já teve? E qual o efeito colateral? A pergunta novamente. Se já teve Covid e recebeu uma carga estimulante, tem efeito colateral? O teste é só para eficácia? Ou o teste também envolveu segurança e efeitos colaterais para quem já teve Covid? Porque, pelo que eu vi, só estão fazendo teste em quem não teve Covid. E os testes com quem já teve? Qual a reação imune? Tem resposta autoimune? Pode ter um problema, geração de uma doença autoimune ou não? Essas perguntas devem ser respondidas. A gente precisa dessa resposta. A gente tem que apelar isso para as autoridades. E aqui nessa via democrática, que é o programa na TV, é a oportunidade que a classe médica vem buscar aqueles que podem fazer essa pergunta e pedir à população, às autoridades que respondam à população e aqueles profissionais que trabalham diretamente com as pessoas, os médicos e outros profissionais de saúde, para que eles possam responder com segurança, fundamentado por um protocolo, por uma decisão de um colegiado, técnico de autoridades relacionadas à saúde no país. Então fica esse apelo aqui em nome da população brasileira para que haja realmente um carinho, um bom senso em busca de respostas para que nos dê segurança no que fazer em relação principalmente às pessoas que já tiveram Covid. Quem já teve Covid? A Organização Mundial de Saúde diz, a imunidade é forte, precisa vacinar? É para continuar com isolamento severo? Se já está imunizado, o que fazer? Então a gente precisa dessas respostas, porque não há até o momento, não procuro e não tenho achado. São tantas perguntas sem resposta. Aliás, nós, por sermos formadores de opinião, nós temos, acima de tudo, a responsabilidade em não passar uma informação simplesmente que, ao nosso bel prazer, a gente gostaria de passar uma informação, mas nós temos que, acima de tudo, nos acautelar. Isso. A gente não pode passar determinados pensamentos quando, na realidade, nós sabemos da responsabilidade do telespectador que está nos acompanhando. De repente, ele pode seguir essa opinião isolada minha, sua ou doutor Cláudio, e o complicador maior, ele surgirá depois. Então, só tenho a agradecer mais uma vez, um tema extremamente polêmico esse, mas ele veio em muito boa hora. Esperamos que você possa entender e que, acima de tudo, tenham cautela, tenham cuidado. Vamos aguardar essas grandes respostas que estão aí para serem dirimidas ainda. Agradeço mais uma vez, doutor Cláudio, por tirar essas dúvidas e fique conosco. Daqui a pouquinho voltamos com mais programa Entre Amigos. Mag, cuidando bem da sua saúde. Colchões magnéticos completo. Melhora o sistema imunológico. Direto da fábrica, 15 anos de garantia. As 10 primeiras ligações ganham box e cabeceira. 7999914300.